Esse microfone é muito Momentos agressivo. Momentos picantes do papagaio. A Mary já viu outra. Mary, você pode ir lá. Henrique Castelli. Supermarket Mary, corre antes que feche. Henrique Castelli, em quatro paredes, o que que vale e o que tudo. Que não vale? Tudo. Tudo vale tudo. Lógico, sempre, óbvio, vale tudo. Entre quatro paredes, vale tudo. Tudo. Então, vale tudo. Tudo, tudo. Vale. O que vocês imaginam de tudo? Vale tudo. Vale tudo. Eu não lembro de uma novela que uma vale, vale tudo. Vale tudo. Vale tudo, é. Desde que não saia dali. É verdade. Vale tudo. É isso aí, é, pô. Henrique Castelli. É, porque hoje em dia a gente sabe, né? Que o quê? Vale tudo. Sabe o quê? Ué, gente, sabe? Tem celulares pra todo canto, câmeras escondidas. Câmeras vindo no óculos, elas ficam dentro do osso. Exatamente, bicho, hoje tem que tomar cuidado, é verdade. Porra, teve um dos casos aí agora de Airbnb. Ah, proibiram, né? Você viu? E colocando câmeras escondidas no banheiro. Mas você viu que foi proibido, né? A plataforma proibiu câmeras em qualquer lugar da casa. Pode somente na entrada. Mas você, que se são escondidos, você não sabe. Teve pois várias. Pois é, mas. Dentro do relógio. Pois é, isso que é foda, entendeu? Né? Entendeu? Então, assim, é difícil, sei porque, né? Eu trabalho com Airbnb também lá em Portugal. Então, assim, mas, pô, então, assim, isso é meio estranho. Cara, então, hoje é você é, né? Muito louco, porque você entra num lugar e você não sabe. Opa, ei, caralho. Você pode estar sendo monitorado e não sabe. É, você faz. Aí te complica, né? É. Porra. Como é que faz pra fazer um surubão cheio de câmera? Pois, não. Brincadeira. Não, mas assim, eu tô te falando. Não. Mas a galera pode, inclusive... Não. A galera pode te filmar e pode te extorquir, pode te chantagear, pode fazer uma porrada de coisa, cara. Claro. Ainda mais uma pessoa pública. Pensa claro, bem. É verdade. Entendeu? O negócio é não transar mais, meu. É, exatamente. Não, entendeu? Isso não. O negócio é, entendeu? Ir pro mato. Agora tem a o negócio tem a trans, é voyage. Tem a trans aqui no pé. É voyage. Eu sou voyage, meu irmão. Mas é 2.0 ou é turbo esse voyage? Eu sou voyage. 1.0. Sou voyage, porra. Álcool. Última pergunta de momentos picantes. Do papagaio. Momentos picantes do papagaio.